A menina inocente se envolveu com a gente só pra poder curtir malandramente. Fez cara de carente, envolvida com a tropa, começou a seduzir malandramente. Meteu o pé pra casa, diz que a mãe tá ligando, mas se vê por aí. Ai, safada, na hora de ganhar madeirada, a menina meteu o pé pra casa e mandou um recadinho pra mim. Nossa, vai se ver por aí. Vai se ver por aí. Vai se ver por aí. Olha só. Vai se ver por aí. Ai, safada. Nós se vê por aí.